Praga Boema, esportivo tcheco, tem 710 cavalos para uma tonelada. E não cai em mentiras automotivas. Se estiver procurando um carro usado para comprar, faça uma consulta veicular no site da empresa Olho no Carro e use nosso cupom MENTIRAS15 para ganhar 15% de desconto em uma consulta veicular. Venda República Checa, uma novidade em super esportivo. O Praga Boema, construído por um fabricante que tem origens no ano de 1907. A proposta é oferecer um carro de rua tão próximo quanto possível de um protótipo esporte de competição. A Praga, nome da capital da República Checa, começa com um monobloco de plástico, reforçado com fibra de carbono, cujas portas se abrem para frente e para cima. Um motor 2.8 V6 biturbo, doado pelo Nissan GT-R, mas recebe cárter seco, novos turbocarregadores e escapamento de titânio, desenvolvidos pela inglesa Litchfield, que o deixa com 710 cavalos de potência e 73,6 kg de torque máximo. O carro usa câmbio sequencial Eulon, de 6 velocidades. O trabalho de aerodinâmica foi bem executado. A 250 km por hora, o Boema produz 900 kg de downforce, quase o peso total do carro, de 982 kg. A Praga anuncia 0 a 100 km por hora em apenas 2,3 segundos e velocidade máxima acima dos 300 km por hora. A suspensão tem amortecedores horizontais ajustáveis, os freios são carbocerâmicos e as rodas de 18 polegadas na dianteira e 19 polegadas na traseira. Serão fabricadas apenas 89 unidades do Boema, alusão ao 89º aniversário da vitória do Praga Alfa, em uma corrida de 1.600 km na então Checoslováquia, em 1933. Os preços partem de US$ 1,31 milhão, cerca de R$ 7 milhões, em conversão direta, e a produção começa no segundo semestre de 2023.